candidato nesse momento. Chegará o momento para o pronunciamento de candidato. Eu me senti empurrado até esta tribuna porque deve o Brasil estar decepcionado conosco nesse momento. E certamente os novos senadores que surfaram nas ondas da mudança e aqui chegaram para contribuir na tarefa de mudar o Brasil para melhor, certamente os senadores da renovação, os artífices da mudança, mais do que nós, que já estamos aqui há bom tempo, estão também decepcionados. É preciso fazer o apelo à maturidade, à responsabilidade pública. Nós não estamos no ringue para boxearmos. Nós estamos neste templo da democracia para o debate de ideias. Esta é uma instituição muito importante para a democracia. Nós podemos não ser, porque somos transitórios, somos transeuntes, somos passageiros, somos substituíveis. Mas a instituição é permanente, é insubstituível, é definitiva e nós temos o dever de preservá-la. Sob pena de sermos atropelados por esse sentimento irresistível de mudança que mora hoje no coração dos brasileiros. O apelo que eu faço é ao desinteresse pessoal, ao desinteresse pessoal. As pretensões políticas são legítimas, mas elas não podem prevalecer em relação às pretensões da sociedade. O apelo que eu faço ao presidente Davi é o do entendimento com os seus adversários. Celebrar o entendimento no sentido de que possamos prosseguir com essa sessão e deliberar para a escolha do novo presidente do Senado Federal, com imparcialidade, sobretudo. Eu admito que seria, neste momento, ideal o presidente Davi Alcolumbre se entender com o senador que deve assumir a presidência, senador José Maranhão, que é o mais idoso, celebrar o entendimento com José Maranhão que as decisões aqui adotadas, elas não serão alteradas, elas serão respeitadas como matéria vencida. E a partir daí, Vossa Excelência o convocaria para assumir a presidência da Casa e Vossa Excelência assumir oficialmente a sua candidatura à presidência dessa instituição. Esse é o apelo que faço dessa tribuna. Repito, não vim como candidato, serei candidato. Não vim nesta hora como candidato, vim como parlamentar, preocupado com o futuro dessa instituição e, sobretudo, com os destinos da democracia neste país. Sem equilíbrio, sem ponderação, sem mediação, o Senado não cumprirá o papel de agente transformador, que é a exigência maior da sociedade brasileira nesta hora. Foram essas palavras que os eleitores do país escreveram nas urnas. Insatisfeito, indignado, revoltado, o povo brasileiro disse não à velha política e ela está invadindo as nossas madrugadas, resistindo e não aceitando a morte que se aproxima. É preciso sepultar agora a velha política. É hora do Senado Federal dizer sim ao Brasil. Não se trata desse ou aquele senador ser presidente do Senado. O importante é que a ideia da mudança chegue à presidência do Senado Federal. Por isso, senador Davi, com maior respeito e, sobretudo, com a maior admiração por Vossa Excelência,
Eu sugiro, convoque o senador José Maranhão, se entenda com ele sobre a manutenção das decisões já adotadas pela Casa e nós prosseguiremos com essa sessão. Muito obrigado, presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. Senador Regufo, com a palavra. Senhor presidente, eu defendi aqui o